natureza, as pessoas se reunindo já para passarmos esse dia. É? Ela fala que ela Natal. E nós fomos convidados, aqui estamos, aqui é a churrasqueira do tio. Eu não tomo. Eu só tomo. Já colocamos a carne ali. Ah, eu gosto de tomar. Aqui é meu primo. Aqui eu não me agradar muitas vezes, ela tomou, ainda pegava a coisa para a vida. De vermelho, a tia Tereza. Eu esse dia fiquei morto, né? Eu tomei uma vez. Aí, domingo, né? Já plaquei aqui, a arte chegou, tomei uma vez. Deu dois barrigas de novo. Parei. Aí, eu voltei a tomar de novo. Deu um negócio, o médico falou que não sabia, podia ser infecção no estômago ou alguma coisa. Ou o que era outra coisa? Mas só aqui um certo mesmo, eu trabalhei com a senhora lá. Virou. Eu trabalhei com a senhora lá, o pai deles deu hepatite C. Até morreu, sabe? O médico falou. Olha lá, que beleza. O negócio aqui depois de pronto vai ficar cheio de fica. Não, mas você tirar, você tira ele. Você vira, você limpa. Ele na churrasqueira você tem. O bom de churrasqueira pequena você tem que tirar e limpar ela. Porque se você deixar carvão aí, fica. É, mas dessa vez de hoje? No sereno. Hã? Se eu falar uma coisa, posso falar? Pode. A tia vem com furada. Veio? Não, mas André, diz que é de costume mesmo. Esses dias você comprou também. É? Veio furada. Eu não vi. Não, tem nada de ver. Não vi. Hoje ele tá falando, ele tá falando, você vai ter que pagar o furado. Por quê? Na bacia verde assim. É minha. Essa porra vai caber ali? Põe embaixo. É, não, deixa eu baixar um pouco o fogo e depois põe embaixo. Não te agrego. A cerveja do Lid veio uma furada. E a minha é comprida, só é estreita. Olá, gente. Estou aqui na casa da tia Tereza. E andando lá dentro da casa dela, lá na sala, eu olhei para o lado e vi isso aqui, ó. Muitos de vocês sabem muito bem o que é isso aqui. Isso é o famoso rabo de tatu, eu conheço como rabo de tatu. É relho que fala? Relho, na verdade é um pequeno relho. Você coloca o braço aqui, né? E você bate no cavalo, para o cavalo ser mais rápido, mais ágil. Mas o que acontece? Acontece que os nossos pais e até nossos avós nos batiam com isso aqui, ó. Era só fazer uma traquitana que tomava uma surra. E eu apanhei muito, mas não tinha isso aqui não, ó. Não sei onde é que eles conseguiram, que era só assim, ó, só essa parte aqui. E hoje eu tô vendo, tô lembrando das surras que eu recebi, que eu mereci. É por isso que eu até sinto que é por isso que eu sou uma pessoa madura. Criei meus filhos na forma correta. Mas não bati não com o rabo tatu não, tá? Bem criado, só que era muito, muito assim, traquina, né? Então eu apanhava. Então, para quem não conhece, esse é o chamado rabo tatu, é um relho que é preparado para fazer com que o animal seja mais ágil, tá bom? Feliz Natal, Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal, Feliz Natal, Feliz Natal! Tô tentando lembrar agora. Agora eu tô lembrando. Feliz Natal! Feliz Natal! Graças a Deus! Deixa, sai fora, rapaz! Feliz Natal! Oi, linda! Tudo bem, fofa? Fala oi! Fala oi, dá Feliz Natal pra todo mundo! Fala oi pro pessoal!
Pega na mão dele. Tudo bem? Fala Feliz Natal. Oi, Natália. Oi. Olá, tudo Feliz bom? Natal. Deus te abençoe. Feliz Natal com você, viu? Pro tio. Pro tio Paulo, viu? Lembra do tio Paulo? Pro tio. Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz Natal. Pra você, cadê? Tá grande, Natália. Tá moça já. Olha a Natália, que linda, parece uma princesinha. E aí, Natália? Vem, vamos dar Feliz Natal. Tadinha, não fala comigo. Olha o tio, falou aí pro tio. É, o pessoal confraternizando, todo mundo se abraçando. Muito bom. Família Ferreirinha. Deixa eu só registrar pra Madalena aquela casa de João de Barro, que ela viu ali. Tudo bem, grava pra mim. Pra mim guardar de lembrança, então tá, já fotografei. Agora estou registrando o vídeo. Não acabou ainda, porque a entrada está inacabada. Festa, tia. Feliz Natal. Natália. Festa, tia. Natália. Natália. Fala pro pessoal, pega lá na mão da tia. A Isabelle pega na mão. Dá Feliz Natal. Pega lá, tia. Lá, ó, pega na mão do pessoal, da benção. Lá, Feliz Natal. Ela dá Feliz Natal. Será que ela quer pegar o carro dela? Pega lá, da benção. Coisa feia. Oi? Ai, que linda! Ai, que linda que ficou. Olha lá a outra tia ali, ó. Olha lá, deixa ela tirar uma foto sua, ficou linda. Gente, a cor do meu carro. É quando ela chega, ó. Mato Grosso, deixa o carro da gente assim, de terra vermelha. Olha o traseirinho dele, ó. Como ele tá limpinho, ó. Opa, tá linda. A prima já veio chegando nela, tá? Thank you.
Thank you.
Eu fui tomar banho. Você foi tomar banho? Aham. Uhum. Ai, que ficou limpinha, cheirosinha? Aham. Uhum. Foi um shortinho. Botou um shortinho. Aham. Uhum. Camiseta. Camiseta. Ok. Ok. E o que mais? Liga o microfone, bem. E o que mais, meu bem? Escuta, me fala uma coisa aqui, ó. Ô, moça bonita, escuta aqui, Isabelle. Por que você correu ali com o aviãozinho brincar com você? Você correu? Por que você correu? Hein, Isabelle? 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 Aqui, ó. Por que você correu? Por que você correu? Sabe? Sabe? Ei, foi bola, sabe? Foi bola. É, foi bola. Você não quis brincar com ele, ele foi bola. Aqui. Abraço. Você quer um abraço? Então, ele ia dar um abraço em você, mas você saiu correndo. Saiu. Saiu. Se ele voltar, você vai dar um abraço nele? Se ele voltar a dar um abraço em você, você dá um abraço nele? Oi. Você quer falar com a mamãe? Você quer a mamãe? Mamãe! Quer falar com a mamãe? Vamos lá com a mamãe. Fala com a mamãe. Bruno, deixa o tio. Eu acho que não vai ser nada, não. Só colocar a pecinha na tela. Aí, a mamãe tá aí, ó. Oi, amor. Mamãe, sabe o que? Sabe. O quê? O que você tá ela querendo? Ela vai achar que ela vai contar. O professor sabe. Conta. Sabe o viado pegar de mim? Não, mas o aviãozinho não ia pegar em você, não. Não ia, meu amor. O aviãozinho não ia pegar em você. É, ele queria te filmar. Queria. É, queria te ver. Tirar foto. Queria tirar foto do meu anjo. Só. Ele de cima, pega de mim. Não, não vai descer de cima e pegar de você. Ele vai descer de cima e te dar um abraço. Te dá, tirar uma foto. Tirar uma foto de você. Da boneca mais linda. É, uai. Né, Isabelle? Você viu? Ele queria tirar uma foto da boneca mais linda aqui. Boneca linda, que é a Isabelle. E ele tirou foto de você, sabia? Ele tirou uma foto linda. E a bebê vai sair na foto. Lá em São Paulo eles vão ver você na foto. É, lá em São Paulo eles vão ver você na foto. Vai ver a bebê ali. Bonita. Isso aqui. Tá vendo? Como que é? Na verdade é aqui mesmo que tá lá. Ele queria te dar um abraço. Como que é o nome dela mesmo? Isabelle. Isabelle. Como que é? Como que é seu nome? Não, Rafael, você não quer esforço. Fala o nome. Fala. Isabelle? Fala. Ficou com preguiça. Ela não vai esquecer esse caso. Ela vai contar amanhã. Ah, trabalha. Operação Natal ainda. É verdade? Trabalha, é verdade. Hoje é a volta da viagem, né? O povo que viajou. Que é isso, menino? Ficou no sol. Eu acho que você tá querendo refrescar lá. Isabelle, o que você tá fazendo aí? Olha aqui pra mim. Isabelle, olha a tia falando com você. Aí a tia falando com você. O que você tá fazendo aí? O que você tá fazendo com esse mamão? Hã? Mostra pra mim o que você tá fazendo. Mostra. O que você vai fazer com o mamão? Conversa com a tia, conversa com ela. Vai? Vai fazer o que com a mamão, Isabelle? Ela é canhoteira. É, meu filho também é. Fala pra mim. Deixa a manga aí e mexe no mamão, vai. Ó, deixa a manga aqui e mexe aqui no mamão pra me ver. Mexe no mamão. Tira a semente pra me ver, tira. Tira.
Não quer mais? Opa! Opa, você vai cair! Onde você vai? Hã? Ah, agora não dá pra acompanhar mais. Perdi! Agora a porta tem que amar. Ela tem que comprar uma porta. E uma... Nossa, agora eu tô filmando, hein? Manda um beijo pra tia. Que linda! Manda um beijo. Vem cá então, me dá um abraço. Vai dar um abraço na tia, vai. Dá um abraço de urso na tia. Ai, como que eu vou filmar isso? Filma aqui pra mim. Vem cá. Vem cá, dá um abraço. Um abraço na tia. Gente, que gostoso. Meu Deus, que gostoso. Vem cá no meu copo. Olha lá, olha lá. Pro tio, olha o tio. Bebele. Olha o tio, coloca o copo. Aí, e o outro de lá, tinha mais três, né, filmando, né? Tinha um com cama, outro com essas coisas, e um e dois aqui na piscininha. Imagina ela. Oi. Oi. Tem que ir na piscina, tirar o fogo. Gostoso? Gostoso? Que, Paulo? O que você falou? Antes? Vai pra onde? Vai chorar direto. Ô, Bruno! Pra... A polícia não deixa a pele. Pega! Pega de novo. A criança sabe. Fala pra ela, Bruno. Não pega, não. Tira foto. Tira foto, filha. Não pega, não. Não pega. Só tira foto do neném. É o drone. Ele é o drone. Tirou foto de todo mundo. Tirou foto do Bruno. É o drone. Tirou foto sua. Tirou foto da Natália. Quem nunca viu? É assim, bom, guarda a bolinha dela, Bruno. Foi tão bonitinho. Se reparem, mas a mãe desesperou mais que a filha, você viu? Mas é assim mesmo. Eles falam que a mãe deixa os filhos mais apavorados. E uma vez, estava todo mundo aqui, né? Todo mundo aqui que estava aqui. E ela caiu e bateu a cabeça na quina lá. E a menina perdeu o fogo. Ficou roxinha. Fala do Paulo, né? Mas o Paulo estava bebendo, mas foi o único que... Ele jogou a menina pra cima, que ela voltou, porque todo mundo tava lá, ninguém bebia, mas ninguém fez nada. Ficou só olhando ela. Roxinha ela tava. Ela tipo desmaiou, assim, se faleceu. O Paulo jogou três vezes e chamou o nome dela, né? Aí ela disse voltou. Que assim mesmo tem que fazer. Aí fez um corte aqui, assim, na cabeça dela. E tudo isso faz parte da criança, não tem jeito, né? É, não tem jeito. Escorreu o sangue na camisetinha dela, assim. E se apavorou. E da alturinha dela, ela caiu, Cícero. Da alturinha dela. Essa, sim, ela caiu pra trás, da própria altura dela. Ela não caiu de. Graças a Deus que ela não tava no lugar mais alto, né? É. Não, ela tava no chão mesmo, mas bateu na quina da estrada. A Laurita tava aqui. Ana não tava, não. Tinha ido pro Paraguai, mas a Laurita tava. Então não faz muito tempo que a Laurita veio aqui, não? Não, mano, aqui o povo faz um ano. Toma mais tereré do que come comida. Pode dar um cheiro. O tereré é sagrado. Foi um ano que fez, Prata, que veio? Outubro fez um ano. É, em outubro. É tudo assim. Toda vez que ela veio pra cá, choveu. Não vai ter, vai tirar foto. Eu sei o avião, mas ele não pega daqui. Será que dessa vez vai chover? Eu falei, não, essa vez não vai chover, não. Eu vou pra lá. É lá, eu queria fazer uma merda andando no grupo da família. Mas ele não pega neném, não. Deixa eu tirar foto. Qual a pessoa que ela vê que ela não tá aqui, ela vai contar. E que tá também. Tá doida. Você gostou do Bruno? Olha, Madonna, você não toma nem café, tá tomando tereré. Esse aqui é mais gostoso que café, ué. O calor que faz aqui, né? Deixa quieto aí, não vai me. Mas ela não toma café mesmo. Não toma. Não, ela disse que não é pra brincar, não. Não bebe café de jeito nenhum. Um dia desse ela tomou um golinho lá em casa, fiquei admirado. Viu, Madalena? Nem ela toma café. É, mas o quê? Eu sou mais inteligente, né? Eu fico pensando assim, nossa. Ele fala assim, bem, fala café, um calor. Eu falo assim, não pode ser um suco? Que daí eu tomo junto. Tá deixando a bolinha, ó. Ah, fala em café, você quer café? Consegue? Como que esse não, pessoal obrigado. Toma você café? Fazer, então. Você não tomou do café hoje cedo que o vídeo tomei. Foi? Aquela hora da carne lá. Aquele café amargo? Aquele café amargo. O Lídio falou que aquele lá é o café de macho. Então tá certo, eu tomei. Meu Deus do céu. Ele só toma café.
Que loucura, qualquer ressaca. Então? Então, ó, já sabe, é bom pro senhor mesmo. Vamos largar ele preso. Larga minha bolinha, senão vai largar você preso. Vai procurar uns cachaceiros. Onde você vai, Isabelle? Onde você vai, Isabelle? Onde você vai? Lembra bem, onde você vai? Você ia pegar a bolinha? Você ia pegar a bolinha? Olha, a bolinha dela faz massagem, vou carregar pra mim. Foi a Ana que esqueceu, era do Otávio. Eu tô precisando dessa mão. É uma bolinha de Sandeluz, mas ela não acende mais vizinha. Que eu tenho dessa, né? Falta dessa. Isso tem que esconder do gato. Ele acha que é dele, né? Vai furar. Ela tem as bolinhas de Sandeluzinha do Paraguai, só que não... Pô, gente, que miudinho que vocês são, hein? Tamanzinho, olha que bonitinho, linda. Olha aqui, Isabel, olha que bonitinho. Tão pequenininho, Isabel. Tava miando, miando. Aí você pegou e veio ver o gatinho? Sim. Foi? Olha lá, Isabel, que linda, conversando comigo, ó. Você gosta de gatinho, Isabel? Você gosta? Para gosto. Falei, eu gosto. Olha o tamanhozinho dele, Isabelle, ó. Maguinho. Ai, que maguinho. Olha lá, ó. Olha isso aqui, ó. Agora é cuidar, né? Tava no mato abandonado, agora é cuidar, né, Isabelle? Uhum. Ele só tem cabeça, Isabelle, ó. Só tem cabeça, gente. Eu não tenho massa. Hã? Eu não tenho massa. Tão pequenininho, né, Isabelle? Eu não tenho braço. Não tem braço? Pra falar. Ah, não tem braço pra falar? Uhum. É? É. Agora é cuidar deles, né? Pra eles vingarem e serem gatos bonitos. Tá tarde. Olha o estado que foi encontrado. Veio do mato, na verdade. Tem pra trás. Né? O que foi, Isabelle? Tudo pra trás, né? É. Mais um gatinho que apareceu aqui. Agora são três. A cabecinha desse também não é tão pequenininha, não, gente. Aí, que carinha. Cuidar deles direitinho pra salvar esses três aqui. É a cara daquele outro ali, ó. Quantas gramas dá isso aqui? Aquele gato preto ali, ó. Não suporta gente estranha. Aquele lá. Olha ele cuidando, ó. Olha como ele tá cuidando. Chegou e sobe no telhado. Chegou gente estranha, lógico. Olha o medo, ó. Olha o medo. É de pitanga. Tem um sabiá cantando ali, eu vou ver se eu consigo achei ele. Achei. Eu não sei se eu vou conseguir filmar, mas eu achei. Canta mais.
mais linda de Deus. Vou pegar uma pequena aqui agora. Que é delay, né? Olha aí que beleza. Será isso, gente? Eu não conheço. Muito bonitinho, pequenininho que só vendo, viu? Miudinho mesmo. Lindo, lindo, olha lá. Tá no pé de pitanga também. Como se limpa, que isso? Bem aqui no pé. Olha o gato escondido lá de baixo, ó. Chega a ser bonito os olhos dele, né? Os olhos amarelos ali no escuro, quer ver, ó? Interessante que fica lá, ó. É escondido lá de mim, ó. Outro ângulo agora, ó. João de Barro e Joaninha cantando. Canta, rapaz. Não quer cantar mais. Toda a região aqui do Mato Grosso do Sul, onde eu estou andando, 95% soja. Enquanto em alguns lugares que não eram soja, eram cana-de-açúcar, mas olha só. Aqui é do meu tio, tudo isso aí é soja. Eu vou agora com a Madalena ali, porque a minha tia deu para ela bastante maxixe. E a gente gosta de maxixe. Já tá madurando? Já, ó. Ah, tô vendo. Aqui tem uma que bom, ó. Mas ele tá duro, tem que ser pequenininho, Cícero. Ah, sim, isso é verdade. Tá vendo? Tem que ser assim, ó. É. Assim, ó. Ali tem, bem, ó. Aqui também tem, ó. Um pouquinho maior, mas... Aqui no meio, aqui, ó. Então, ele já tá duro. Tá endurecido tudo ele? Pega, manda ver. Ele assim, ele já tá... Deixa eu ver aqui. Ó, tá bem duro, ó. Assim endureceu, já não presta mais pra comer. É, esse aqui ainda vai, ó. Aqui, outro maduro. Não, maduro é mais. Esse aqui, bem, ó. Aqui. Aqui. Esse tá grande. Grande. Como é que tá isso? Esse daí tá grande, ó. Ah, tá grande mesmo. O outro é menorzinho, né, tia? Eu gosto até assim, ó, tia. Assim, ó. Esse grandão, eu acho. Ô, tia, depende do tamanho dele. Aí, outra aí, bem. Só que tá duro, né? Tá. É, esses grandes não prestam, não. Tia, essa batata aqui, que tipo de batata que é que eu não conheço a folha? Oi? Essa batata aqui eu não tô conhecendo a folha. Batata doce. Então, mas qual a qualidade? A branca, a vermelha, não, a roxa? Vermelha, né, André? Vermelha, roxa. Porque tem a roxa, tem a vermelha, que é diferente, e tem a branca. Vermelha, a fruta ou a casca? O fruto. Quando você abre, ele é vermelho dentro. Não, então esse é roxo. E tem um que você pega ele, ele a
Dá pra levar como semente. É, eu vou levar pro Dadinho plantar. Tem um que ele aqui é roxo, então. Ah, então é roxa, né? É aquela mais que mais tem. Daqui uns dias vai ter um monte de quiabo, ó. Vai mesmo, tia. Tinha, é porque esse ano tava sem chuva. Eu volto, então. Tava sem chuva. O ano que o Braga veio tava cheio de melancia aqui, ó. Melancia? Quiabo. Tem que se procurar, acha, sabe? Pô, tem que procurar aqui no meio, ó. Sabe quem vai gostar disso aqui, tia? Ah. Minha mãe. É? Minha mãe gosta disso aqui. Uhum. A estraga na roça. A senhora não gosta muito? Eu não gosto, não. Ah, tia, eu gosto, hein? Eu gosto, gosto com carne seca, gosto com carne moída, gosto puro, com arroz. Vai vou bem. Vou levar uns maduros para plantar. É bom, né, Ben? Já assim tira a semente. Eu joguei de volta. Você jogou? Eu joguei. Porque aquele lá não presta, não. Aqui, ó. Uhum. Aí quando a Laurita veio aqui, tinha batata aqui, mas era arleira, sabe? Uhum. Mas estragou tudo. Ninguém... Ninguém come. Ninguém come. É. Aí o Lito parou de plantar. Ninguém come só para estragar aí. É por isso que eu preciso vir pra cá, viu? Pra roça, porque daí você planta, mas não planta muito e divide com os amigos. Igual os mamões aí. Tem bastante mamão que eu tô observando que quem tá se alimentando deles são os passarinhos. Isso é muito bom. Só tem um mamão em pé aqui que eu gosto, que é de um vermelhinho. Tá todo nem feio, tá perdido. Olha lá que beleza, aquele fruto ali, ó. Olha o tamanho daquele fruto, que coisa mais linda. Acho que vou pedir pra senhora aquele lá, viu, tia? Não sou de fazer isso, não. Vou fazer dessa vez, hein? Tem uma mão lá, ó. Se entrar aqui, ó. Caiu. Olha aqui, ó. Caiu aqui no chão. Deixa eu ver. É mesmo, né? Caiu. Olha aqui. Apodreceu. Ó. Fica aí, passarinho come. Isso é bom, hein? Olha o cheiro. Aí, Nino. Vou pedir pra tia aquele lá no canto, lá. Aquele lá, ó. Grandão lá. Daí eu vou levar ele embora. Primeiro, subindo? É, tá vendo lá? Terceiro ali, ó. Pedir pra ela que eu vou levar aquele lá. Ó, tem mais lá, ó. Tem? Se quiser levar... Pra me comer com a minha mãe. Então, eu tenho que tirar mais verde pra dar tempo madurar, né? Que lá dá. Até amanhã dá. Não, se não mexer nele, não cortar, arriscar, ele pica mais dia. Fica. Agora o tio vai colher uma mão pra nós ali, né, tio? É, mamãozinho. Da hora, maduro. Leva lá pro estado de vocês lá. E machixe. Olha, tá só esse ou mais? Mamão? Não, só um tá bom. Vem amanhã. Ó, tem mais machixe aqui. É machixe, você cata. E você vai ver, tem mais. Tem mais, né? Então, muito. Então, ela falou que esses daí meio grandinho tá duro já. É. Mas lá a gente compra. Até esses duros aí, porque não. Não, não... eles escolhem, eles vendem com tudo. Eles vende. Não separam assim. É, os menores. Eu acho que não tá tão duro. Né? Não, esse aqui é mais doce. Mas que qualidade que é esse aí? Ah, não sei a qualidade, não. Não, você falou que ele é vermelho? É, ele é mais vermelho que ele. Ah, esse. Ele é mais vermelhinho. É, que esse aqui é bem amarelo, desbotado. É. Ah. Ai, meu Deus, o bicho tá mordendo. Então é assim, ele é mais vermelho que nem sua camiseta. É. E o dele, o do tio ali, é mais claro que nem a camiseta dele. É. Isso mesmo, né? Então tá bom. É que tinha tanto, sabe? Perdi, eu não sabia mais qual que era. Aí esse dia que eu achei de novo o pé. Só tirando pra ver, né? Partindo. É. Verdade. Tá bom. Bom, pessoal, esse é o pôr do sol da cidade de Douradina, Mato Grosso do Sul. É até bom que o tempo esteja assim para eu poder registrar e fazer o término da minha viagem aqui com a minha família. Coisa mais linda que Deus colocou para que eu registrasse para vocês.
Olha só. Quase igual aquele de Minas Gerais que eu terminei aquele vídeo.